mostrar para você a invenção de Marculino Pereira, o grande filósofo do Cascais, né, que veio aqui diretamente para o nosso Domingão, para mostrar uma churrasqueira controle remoto. Aperta o número 1, liga. Ligou. E aperta o número 2. Puta vida! E agora para desligar essa merda aí, meu? Bora, ligou! E agora desliga! Tá pegando fogo, bicho! Chama o bombeiro lá! A gente veio aqui te ajudar a apagar o fogo. É isso. A gente veio aqui apagar.